Pastilhas para a tosse. O magazine informativo com Nilton. Bom dia, sou o Nilton e gozo com as revistas cor-de-rosa, mas leio sempre o horóscopo. Deixa lá só ver. As vítimas de um assalto a uma padaria há 2 anos agrediram o homem que a estava a assaltar. Este caso resultou num processo de agressão por parte do assaltante. Está certo. Está certo. No mínimo que deu um tiro no outro. O juiz absolveu as vítimas que agiram apenas em autodefesa, no que podemos descrever como era o mínimo que se podia fazer. E só tenho pena que o senhor da padaria não tivesse também uma caçadeira. Que era mais engraçado, Só uma tinha disparada de um lado outro do outro. Cacetes, não tinha cacetes. Assim foi um bocado injusto. Tinha cacetes, é verdade. Exato. Mas pronto, eu assalto, dou um tiro no padeiro e vou processá-lo porque ele me deu um murro. Não, está bom, está bom. Tinha de ganhar dinheiro de alguma forma. É. Em Aveiro começou ontem a recepção ao caloiro. Parece-me adequado mostrar aos caloiros o que é uma verdadeira recessão. Especialmente se tivermos em conta que metade deles vai acabar a trabalhar numa... Pois. Uma recessão. É isso. Não é? Ou não, vá. Em relação às taxas de juro de 7%, recentemente aferidas, o Presidente da República, Cavaco Silva, disse que não as entende e depois acrescentou que não conhece o sinal que é uma barra com uma bolinha em cima ou outra em baixo. Deve ser o sinal de porcentagem que o está a confundir. Se calhar. Tem que se explicar melhor com bonecos, uma coisa assim. Mas e descobriu-se o segredo de Teresa Guilherme. Atenção, para aguentar todas as horas de transmissão em direto na Casa dos Segredos, quando saem do ar, há um elemento da produção que lhe descalça os sapatos e depois ela calça uns confortáveis chinelos. A verdadeira questão neste momento é como é que os chinelos aguentam. Um grupo de investigadores alemães estudou qual a melhor forma para ser atendido rapidamente num bar. Não era preciso estudos, chama-se decote grande. Ok? Sara Norte lançou um livro chamado Eu, Sara, me confesso. Vai ser lançado em 4 línguas: português, espanhol, marroquino e dealer. Ui. Muito obrigado, eu sou o Nilton e não sei dizer croissant. Espera aí, afinal sei. Afinal, Pastilhas para a tosse. Vou lanchar. O magazine informativo com Nilton.